Fala galera do Fala galera do Crack Stars. Pode ser? Vai, abre em espanhol. Fala galera do Crack Stars. Eu sou o Pedro. Eu sou o Lucas. E hoje galera, vamos falar normal. Estamos trazendo mais um vídeo pra vocês. O vídeo de hoje é simplesmente assim: quem fizer o gol mais bonito do vídeo vai ganhar um lanche do Mac, mano. Comenta aí o lanche que vocês gostam. Vocês preferem BK, vocês preferem Mac ou mal é Mac? Então hoje vamos chamar nosso goleirão, Mike On. Nossa. Vai, então. Agredindo a moda, rapaziada. Bora pro vídeo que eu hoje quero comer Mac. Vai ser qualquer chute, por exemplo. Ah, eu quero bola rolando, eu vou chutar. Lucas quer bola por cima, ele vai chutar. E lembrando que eu que vou escolher o gol mais bonito. Goleiro de capacete escolhe. Como que ele quer fazer golaço se ele dá um chute desse horroroso? Primeiro cameraman de guarda-chuva e daí câmera. Ele não vai ver nem a cor da bola. Já vou meter direto, rápido e sem chance. Já vou meter direto, rápido e sem chance. Gol bonito é só no ângulo ou embaixo também? Qual é a sua opinião, Guilherme? Mano, se for de letra do meio de campo, mas for rasteira, eu acho que é um gol bonito. Foi na gaveta e golaço, então eu posso ir embora? Pode ir embora ali, ó. Ali, ó. Não, não tem, passei aqui. Não entrou. Pede replay. Ah, não, sim. Pede replay não. Uau, o goleiro forte. Nem deixou, não. É. Tá com dó de você. Ah, tá. Eu fiz um golaço. Foi mal. Se eu faço esse gol, eu ia embora. Por enquanto, eu fiz o gol mais bonito do vídeo. Pode colocar aí, Julião. Foi na gaveta e golaço, então eu posso ir embora? Pode ir embora ali, ó. Ali, ó. Não, não tem, eu passei aqui. Vamos correr atrás do cão, tem que fazer o gol, cara. Ai, que pecado, véi. Ai, tá bem? Sensacional, rapaziada. Tô de boa, minha cara tá toda amassada, tô zoando. Por que você não tava de capacete? Ah, verdade. Se eu tivesse capacete, tinha amortecido. É, nota pra esse gol aí, ó. Vou ficar mudo no vídeo pra eu só fazer gol e me concentrar. Não foi mais bonito. Ó, eu e o Pedro fez um golaço cada um. Agora vamos ver se a gente consegue fazer um mais bonito, beleza?
bonito o vídeo. Para. Qual o gol mais bonito do vídeo? Acho que foi parecido o gol, não foi? Agora são as partes das votações. Três pessoas vão votar pra ver qual foi o gol mais bonito e quem vai ganhar o lanche, beleza? Você tava na segunda câmera vendo, então... Não, eu vou falar a verdade. É o Lucas, eu achei. Falei? Não! Mike On, você pode empatar ou definir qual dos dois vai pagar a prenda. Rapaziada, eu vou votar no gol do Pedro. Mano, porque foi muito lindo. Eu tava nada esperando aquele gol e foi muito na caixa. Os dois foram com a perna dominante, isso é um fator muito importante. Os dois gols também foram na gaveta. O do Lucas foi mais no finalzinho, eu não tava esperando o gol dele. Foi um gol que me surpreendeu bastante. O do Pedro, ele já deu uma ajeitada bonita, bateu bonito. É, tá complicado. Eu vou escolher. Olha o suspense. Eu vou escolher o gol do Lucas. Ganhei o lanche do Mac. Os dois gols vão estar passando aqui. Agora vocês comentam qual foi o gol mais bonito. Foi na gaveta, golaço, que eu posso ir embora? Pode ir embora ali, ó. Ali, ó. Não, não tem, eu passei aqui. E agora vamos pra prenda lá no Mac. Vou roubar o lanche dele. Eu que paguei toda essa comida, óbvio, pra todo mundo. O Lucas ganhou o lanche dele. Big Mac. Então esse foi o vídeo. Falou e tchau.